Olá, tudo bem? Então, antes de seguir, né, a aulinha, já deixa meu joinha, tá bom? Hoje eu vou fazer um ponto fantasia de duas carreiras intercalado, tá? Então, esse ponto, ele é múltiplo de 10 mais 1. Então, é só continuar aqui fazendo 10 mais 10 mais 10 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, para começar, eu faço mais três correntinhas para virar, tá? Um, dois, três, quatro, aqui na quinta correntinha, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Um, dois, aqui na terceira, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Um, dois, e aqui na terceira, um ponto alto. Aqui no seguinte, dois. No seguinte, três. Quatro. Cinco pontos altos. Agora é só repetir. Tá? Três correntinhas, pulo dois, no terceiro, um ponto baixo. Três correntinhas, pulo dois, no terceiro, o ponto alto. Então, eu vou repetir essa parte, tá? Bom, a segunda carreira, uma correntinha. Aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. No seguinte, um ponto baixo. No seguinte, um ponto baixo. Duas correntinhas. Aqui no ponto baixo, dois pontos altos fechados juntos. Duas correntinhas. Aqui no ponto alto, um ponto baixo para cada ponto. Então, são cinco pontos baixos. Agora é só repetir: duas correntinhas no ponto baixo, dois pontos altos fechados juntos. Duas correntinhas, e aqui no ponto alto é só repetir os pontos baixos. Então, aqui eu vou fazer uma correntinha, vou virar aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas, tá? Então, aqui nesse espaço, um ponto alto, novamente mais um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. No espaço, vou repetir dois pontos altos, ok? Então, aqui é só continuar o ponto fantasia, tá? Fazendo aqui, ó, três correntinhas, pula um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente a mesma coisa que eu fiz aqui, ok? Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, vou virar. Então, aqui no ponto alto, um ponto baixo para cada ponto alto. Ok? Duas correntinhas, aqui no ponto baixo, dois pontos altos, fechados juntos. Duas correntinhas, e aqui eu sigo fazendo os pontos baixos. Aqui eu vou terminar fazendo duas correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo. Tá? Então, agora é só voltar aqui a primeira carreira, tá? Fazendo aqui uma, duas, três correntinhas, vou virar aqui no espaço, eu faço mais dois pontos altos.
uma, duas, três correntinhas, um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo, duas correntinhas, e aqui no espaço, um ponto alto, no mesmo lugar, dois, aqui no ponto seguinte, três, aqui no espaço, quatro. E mais um, cinco. Duas correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo, e assim eu vou, ok? E o pontinho ficou assim. Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!